Boa noite. Garotas Tumblr, seja boa noite, seja bem-vinda. E aí, tudo bem? Estamos aqui reunidos hoje pra eu jogar um pouco de Splatoon 2, porque é Splatfest hoje. E a Splatfest é época de festa, é época de comemorar, é época de ter disputas saudáveis com os seus amigos. E também é época de fazer caridade, não sei. Eu não joguei o estágio especial ainda na Splatfest, eu preciso jogá-lo. Interessante, das várias partidas que eu joguei hoje à tarde, eu não joguei nenhuma do estágio especial. Caralho, que bonito. Ô, louco. Belo desenho, eu vou dar um... Eu não vejo ele que fez, né, mas eu vou dar um... Um fresh. Então, hoje é dia de festa, né? E eu gosto muito da baladinha que vira, a rave que vira esse lugar. Com todos esses negocinhos aqui em cima e tal. Eu acho bem legal. Eu também mudei meu cor de cabelo desde a última stream. Stream passada eu já tava com... Que eu joguei um pouco de Splatoon, tava com um cor de cabelo normal. Mas aí eu vi que tinha esse daqui. Esse daqui parece ser novo, não sei se ele sempre teve aí. Mas eu achei bonitinho, daí eu resolvi mudar meu corte. Eu gosto que esse meu sapato, ele tem essa sola que brilha no escuro, sei lá. Aí ele funciona, tipo, parece, realmente parece que é um sapato que alguém usaria numa festa dessa. Tem Splatfest competitivo e Splatfest normal. Vamos jogar normal mesmo, no solo. O meu objetivo é conseguir o jogar no estágio novo, porque eu não tava, né, não testei ainda, e eles são sempre exclusivos das Splatfest, eu acho bem legal isso. Boa noite, senhor Guilherme, tudo bem com você? Eu também peço perdão se minha voz estiver um pouco esquisita, porque eu dei uma cochilada, mano. Cara, sério. Foi esquisita. Tipo, eu fui trabalhar hoje, né? Eu trabalhei até as 3 e tal. Aí eu cheguei, e geralmente eu chego e eu tento dar uma cochilada, assim, tal, porque eu fico cansado pra poder durar mais a noite. E aí eu fui... Dessa vez eu não dormia tarde, assim, eu cheguei, né, eu tava animado, deu pá, vamos, tá, não sei o quê. E aí eu, né, fui ficar aqui a tarde inteira, acordado, e daí eu, sei lá, era umas 7 horas, tipo, a pizza chegou, aí eu falei, pô, tem que jantar, né, eu tava deitado, acho, vendo vídeo no YouTube. E aí, mano, eu dormi, velho. Eu acordei agora, 9 e pouco. Tipo, eu pisquei, assim, e já era, velho. Eu tava em outra dimensão já, dormindo. Enfim. Poxa, 144p é triste, hein, bicho. Ah, minha cor de sêmen? É verdade, né? Quando você falou que era o retrô, que era a cor de sêmen, eu pensei por um momento, tipo, não é o retrô, é o meu time que é a cor de sêmen. Ai, meu Deus do céu! Ai, eu quis fugir da bomba e eu roguei. Vacilei aí. Foi de graça essa. As cores são feias, assim, não vou mentir não. Porque a cor do retrô, né, que é a laranja, ela também é meio ruim, porque quando você toma dano dela, geralmente, né, o seu personagem fica com a cor
do inimigo, assim, na tela, começa a ficar suja com a cor do inimigo. Só que não fica bem um laranja-laranja, fica tipo um laranja meio cor de bosta, assim, saca? É... porque isso aqui é meio laranja cor de diarreia, assim. Aí é meio que tipo, você tá jogando porra contra a diarreia, saca? Não é... eu não diria que é muito saudável. Mas assim, eu tava jogando umas partidas mais cedo pra eu pegar ranking, né? Porque eu gosto de pegar pelo menos até o terceiro ranking pra eu, né, ganhar uns mais shells, né? De bônus. Ai, caralho. E eu percebi que eu tava caindo algumas partidas contra o meu próprio time. Isso às vezes acontece, quando você não tem inimigo suficiente, né, do time retrô, é uma partida tipo entre time modern contra time modern, saca? É... e aí meio que tanto faz, assim, quem ganhar, tá ligado? Ah não! Ah não! Pior ainda! Ah, caralho, se tivesse matado esse cara ia ser engraçado. Então, e aí eu tava tendo bastante partida entre time, entre meu time contra meu time mesmo. E daí muda a cor, né? Daí você não faz tipo branco contra branco, você faz cores normais, Splatoon. E aí eu achei curioso, porque eu acho que moderno ganhou de popularidade. O que significa que é grandíssima chance da gente perder a Splatfest. Porque acho que as últimas 7 Splatfests, tipo... o time que ganhou popularidade perdeu em todos os outros aspectos, e daí perde Splatfest. Tipo, sério, de todas as Splatfests que tiveram desde que esse jogo saiu, tipo assim, eu diria que uns 30% não caíram nessa regra. É, o resto todas caíram. Caralho, ele me jogou na água, que filho da puta! Que bosta, velho. Ah, não, nem adianta nada aqui, a gente não vai... não sei se a gente ganhou. Ganhamos? Vai ser surpresa pra mim também. Não, perdemos. Poxa. Oh? Communication error has occurred? Espero que tenha contado esse final de partida. Tá, acho que contou. Agora também mudou o esquema de Splatfest. Essa é a primeira Splatfest que não funciona do jeito que as outras funcionavam. Ela tá funcionando de um jeito diferente, assim, tá meio esquisito. Antes, né, você fazia... cada partida que você perdia, você ganhava, tipo, 2 pontos. E cada partida que você ganhava, você pegava, tipo, 7 pontos. E você tinha que somar, tipo, agora, tá ali, eu tenho que somar 500 pontos, né, pra eu subir de nível do Modern Defender. Eu tinha que somar 50. Então, eu ia, tipo, geralmente 2 ou 7 pontos, dependendo de vitória ou derrota. Mas agora, como eles aumentaram vezes 100, quando você perde, tipo, não dá 2, pô, não dá 20 pontos exato, dá, tipo, 24. Então, in the long run, assim, conforme você vai perdendo e conforme você vai ganhando também, você vai ganhando mais pontos do que do jeito antigo. Eu gostei disso, porque você pode subir de rank mais rápido. Caralho, Clara. E olá, seja bem-vinda pra nossa festa, a nossa Splat Festa. Tem um sniper no outro time que vai me dar trabalho, pelo visto. Aliás, falar pra vocês, eu comprei uma arma nova hoje mais cedo e era um balde. E tipo, é um balde, parece ser um lança-granada, saca? Caralho, o cara já pegou o especial? Puta que pariu, velho. É tipo um lança-granada, aquela porra. Caralho, de novo! E eu achei muito engraçado, assim, aquele balde. É uma arma bem bizarra, mas eu não gostei de usar ele não, assim. Tipo, eu não achei ele muito bom, particularmente. Olha o sniper aqui. Tá vendo como o sniper brilha? Tipo, o sniper parece que tem um sol na mão, tá ligado? É esquisito. E aí agora eu vou aproveitar que a gente vai jogar um pouco hoje, eu vou juntar mais dinheiro e quero comprar mais uma arma. Porque tá
saindo várias armas recentemente, né? Enquanto eu não jogo. Eu fico um tempo sem jogar, assim. Eu jogo, tipo, de vez em quando dá uma vontade de jogar Splatoon, mas... Ai, caralho, eu não vi! Odeio quando esses rolos simplesmente aparecem atrás de mim. Nessa festa tem a Pitanga, tem o Guilherme, tem... Por enquanto, acho que só. Tem um cara, uma mina que apareceu no YouTube, mas... Essa pessoa já apareceu antes e, tipo, só falou alguma coisa. Não, eu não vou cair na sua de novo, não! Sai daqui, vai a merda, você! Porra! Eu gosto muito de jogar de... Não! Desculpa. Eu gosto muito de jogar de rolo compressor justamente por causa disso, assim. Tipo, eu acho engraçado você chegar por trás de uma pessoa que não tá te vendo e simplesmente, né, esmagar ela. Levei um. Não. Não. Na bosta, só porque carregou meu especial. Ah, mano, a gente vai perder. A gente vai perder, tá com cara que a gente vai perder. Eu taquei tudo em uma pessoa só. Não, e tacaram uma coisa só em mim também! Não! Espero que não tenha ninguém escondido aqui. Tem cara de um lugar que alguém ficaria escondido. Ok, vamos, vai! Vai, time! Vai, clã! Está na hora da gente... ganhar. Será que foi agora? Não. A gente perdeu. Nossa, sério? Foi por pouco? Caralho! Pra mim era bem óbvio que a gente tinha perdido, mas foi por 0,6%. Tem um cara no outro time com 10 kills! Filha da puta! Olha, eu vou até falar baixo, mas a minha internet não dropou hoje ainda. Então... eu dei bastante sorte, eu acho. Aliás, eu queria falar... Eu queria perguntar pra vocês... que vocês acham do nome da minha calopsita nova? Que a gente meio que definiu. Que eu tava pensando em nome pra ele. E... Só que eu sou muito ruim com nome, assim. Deixei alguns exemplos, mas eu acho que o que mais foi apreciado foi Quito. Você... O que que vocês acham de Quito como nome? É bom? Eu gosto... Eu só fico incomodado porque começa com Ki, né? E aqui o I também começa com Ki, daí sei lá. E eu queria ter um periquito pra chamar de Quito. Fala Quito ou periquito. Mas... eu achei Quito um nome simpático e era tipo... De nome de duas sílabas, assim, que eu consegui chegar. Zaku também é um bom nome, que é, né, os robôs inimigos de Gundam. Só que... Zaku soa meio, sei lá, militar. Quito, na verdade, eu tava falando com os meus alunos hoje sobre isso. E falei pra eles que eu gosto da ideia de nomear seus animais de uma coisa que eles não são. Tipo, você chamar uma calopsita de gavião. Ou de galinha, saca? E aí surgiu justamente periquito. Tipo, eu falei, ah, eu posso chamar ele de periquito. Mas daí eu pensei, eu nem falei nada, não comentei em voz alta com eles, mas eu pensei, porra, Quito daria bem. Tipo, Quito, né, soaria engraçadinho, assim. Ah, uma bomba! E daí... Daí acabou que, né, Quito acabou se tornando uma sugestão. E... Zaku é um... Sei lá, isso é meio esquisito, eu acho, pra uma calopsita, talvez. Não! Não! Nossa! Mano, sabe como eu escapei dessa luta? Jesus! Motherfucking Jesus me salvou dessa luta. E
e agora eu morri. Eu pensei, eu também gosto de nomes de comida, né? Porque que o I veio da ideia de chamar ela de... Que na época eu achava que era ele. De alguma coisa de comida. E daí, só que, tipo, ele é muito fofo, esse meu calopsito novo. Então eu não posso dar um nome imponente pra ele, saca? Tem que ser um nome fofo. Porque ele é, tipo, não só ele é fofo assim de, ah, ele é legal, tipo, ele é, né, bonitinho por ser filhote e tal. Mas ele é realmente, tipo, ele não briga com ninguém, ele tá o tempo todo, né, sendo fofinho assim, né. Tipo, ele é muito fofo, ele é muito inocente. Aí eu quero dar um nome fofo pra ele também. É... pra refletir essa personalidade dele. E aí eu pensei em Panqueca. Panqueca, eu sou engraçado, mas Panqueca é um nome meio comprido pra uma calopsita. Tipo... porque se você dá um nome de duas sílabas, pra ele falar o nome dele, ele só vai ter que fazer piu-piu. Se ele for falar Panqueca, ele tem que fazer piu-piu-piu. Aí é muita coisa pra ele aprender, entendeu? Kito, só que de otaku fedido. Isso, exato. É, eu chamaria de estilizada, né, mas você chama do jeito que você quiser, sua preconceituosa. É que eu gosto também de nomes que podem ser pronunciados em japonês. É... ai, meu Deus do céu! Porque, né, pra refletir minha alma de otário... Tem que segurar esse front aqui. Ah, merda! Não consegui segurar o front. Queca? Queca parece nome, sei lá, mano, nome de tribo indiana pra pênis, saca? Eu não quero dar o nome Ed pra ele, assim, vai ficar muito... Ele não é Ed, tadinho, ele é só... Eu afundei o time dessa vez, né, os caras me carregaram. Esse Momo, que tava com o rolo compressor da última vez, mandou muito bem. É, na outra partida e nessa aqui também. O cara tá passando por cima da galera. Otarioku. Então, sei lá, eu acho que vai acabar sendo Kito mesmo. Eu não sou muito bom de nome de duas sílabas em japonês. Tipo, eu queria o fato, eu queria também alguma coisa, o fato de dele ser cinza, né? Porque ele é cinza escuro. Aí eu pensei qualquer coisa de inglês. Mas em inglês sempre sou muito edgy, menos ash, né? Que são cinzas. Mas Ash, todo mundo vai falar, ah, mas é do Pokémon! E eu falo, não, não é. Aí, eu vivi em japonês. Em japonês também, tipo, carvão, essas coisas tem uns nomes meio bosta, assim. Aí, eu... o único que tem um nome bonitinho é Ash, que é Rai. Só que Rai também não serve muito, porque daí vamos chamar ele de Rai, tá ligado? E aí, sei lá... Pokémon... Pokémon é uma boa, né, meu? Deixa eu ver, Pokémon List. Fala em Pokémon cinzas. É... Eu quero um Pokémon da cor dele. Ou um Pokémon pássaro também. De novo esse estágio? Mano, eu só quero ver o estágio desse Splatfest, velho. É pedir demais. Pô, tem três estágios. Tipo, eu devo ter jogado umas 20 partidas e eu tenho um terço de chance de cair no estágio da Splatfest. E eu não caí em nenhuma das 20 partidas que eu joguei. What the fuck, velho? Nossa, se eu vou chamar mais de Kito, eu só vou chamar aqui pra caralho. É... mas Kito seria com K. Tipo, K-I-T-O. Porque eu gosto da estilização do cara. Ah, meu Deus! Uma bomba. Ai, não, não. Bosta, vacilei. P-Dove. É que P-Dove,
Ele precisa ter uma pronúncia em particular, assim, que as pessoas, né, minha mãe não vai saber pronunciar. Tipo, ela vai falar, ó, Pidove. Pô, muito bonito esse Pidove seu aí, meu. Minha avó também vai querer saber o nome, né, ela não vai saber pronunciar, porque, né, eu comprei na presença dela. Ai, meu Deus do céu. Boa. Ô, moleque! Vamos pintar essa parte aqui, porque os caras nem vão perceber. Tipo, porque eles não vão vir pra cá, eles vão achar que não tá pintado. Magnemite. Ah, mano, esse sniper tá fazendo estrago aí, hein? E a galera tá caindo no estrago dele. Não! Não! Ai, eu queria ter pego dois. Deixa eu segurar aqui um pouco. Ah, bosta. Ai, bosta. Olha o sniper ali, filho da puta. Eu não alcanço, meu tio, não alcanço ele! Fodeu! Olha, escapei por pouco dessa aí, hein? Não! Ah, como que eu não matei? Little Dude, Rhyhorn, Mintino, Dusclops, Duskull, Dude e Onix. É, Onix, verdade! Mas Onix também soa muito, tipo, você lembra do Pokémon com a cara de bravo? Nano! A gente perdeu por 0.1%! Filha da puta! 0.1%! Nossa, peguei uma kill, só tô muito câncer hoje, gente. Desculpa. Eu sou muito ruim nesse jogo. Eu tô quase upando também. Seto Kaiba? Chama ele de Tentacool. Nossa, tem muito Pokémon, né, velho? Mr. Mime. Chama ele de Mr. Mime. Foi água. Eu bebi água. Foi uma água. Não! Eu fiz bosta. Eu saí do site que eu tava vendo. Mas ele voltou. Pode chamar de Porygon também. Dratini, Mew. Cuco? É Cuco, vão achar que é do pássaro, né? Tem o pássaro Cuco. De novo esse Star, mano! Sério. Sério, sem Manny. Jogo, você pode me dar o estágio da Splatfest, por favor? Eu não vou ficar jogando eternamente. Alguma hora você vai ter que me dar. E não sei se vocês repararam que esses estágios estão todos de noite. E eu tava jogando aquele estágio Moray Towers, que é das torres lá, que a gente jogou ontem e tal. E tava de noite também, tipo, nossa, que bonito que fica. Tem alguém aqui. A você, seu filho da puta! Mano.
Ah, cara, o Onix é muito imponente pra ele, assim, tem que ser fofo, tem que ser tipo Togepi, tá ligado? Togepi é um nome fofo que vai com a cara dele. Sério, a cara dele, vocês têm que olhar pra ele por um tempo, pra vocês verem o quão Onix não cabe nele. Tipo, ele é muito fofo. Eu não consigo lidar com a fofura dele. Ele é muito fofo. Tipo, ele é muito bonzinho, ele é muito bonitinho. Tipo, sei lá, ele vai trazer a paz mundial, saca? Eu acho que no fim das contas ele que vai... Moeru? Ou Moe? Moe também pode ser. Que ele é Moe. Não, eu tô sem tinta! Filha da puta, eu tô sem tinta. Não, eu fui explatado. Lupo? Lupo é tipo um cachorro em latim. Um cachorro chamado Lupo seria legal. Lupus, vou chamar ele de câncer. Sífilis. Moer combina? Mas vai moer o quê? A carne dele depois? Ei! Nossa, o cara já chegou, já veio explodido ali. Deixa eu cuidar dessa área. Ninguém vai cuidar dessa área, se não for eu. Eu sou a única pessoa que pode salvar esse jogo. Eu queria pegar dois, mas vai ser você mesmo? Você tá na minha frente, não! Yes! Vai, velho. São Tuti. São Kita, caralho. De novo por pouco, velho. Mano, sério, essas partidas estão muito acirradas. Tá me deixando incomodado. Pichu... Não, ele não é amarelo. Chatu! Vou chamar ele de Chatu. Chatuba de Mesquita com a mina de geral. Desculpa, eu não esperava por essa. Se eu posso chamar ele de Chatuba mesmo. Chatuba e completar com de Mesquita. Vamos trocar minha arma? Eu quero... Ué, foda-se, né? Tipo, eu queria trocar a arma e pau no meu cu. Entendi. Pineco. Pineco é... Oh, Pineco é um bom nome, hein? Pode chamar de Tuba também. Chatuba. Tuba. Porque Pineco vai virar Neco, eventualmente. Pô, Pineco e Chatuba são bons nomes. O que vocês acham? Chatuba abreviado de Tuba ou Pineco abreviado de Neco? É uma garotinha, só que eu só mudei o cabelo. Mas é uma garotinha ainda. Você não pode assumir meu gênero baseado no meu cor de cabelo. É, tá vendo? Caímos contra outro time modern. Então a gente vai... As tintas vão ser coloridas agora. Ó, Pineco é legal e Chatuba também é legal. Yes! Shift Station! Esse é o estágio da Splatfest. Chatuba abreviado de Tuba? Tá. Somos Rosa. Neco. Não, se for Neco é a abreviação de Pineco. Oh, tem isso. Legal. Eu gosto muito desses estágios do Splatfest, que tipo, eles enchem o cu de negócio neon aqui, eu acho que fica bem legal. Quase que eu nubei foda ali.
Vocês viram a artwork oficial, inclusive, dos times? Vocês chegaram a ver? Tem uma artwork oficial, né? Todo Splatfest tem uma artwork pra representar os times. E dessa vez a Marina, né, foi aquela mina... Cara, de onde esse maluco tá me atirando? Não! Eu fui me suicidar, mas eu ia explodir. A Marina tá muito linda no artwork oficial. Mas enfim, Clara e Pitanga, vocês não votaram se vocês preferem Pineco, abreviado pra Neco, ou Chatuba, abreviado pra Tuba. Eu mostro depois a arte. Eu vou... Assim que acabar essa partida eu mostro pra vocês. Cadê? Cadê? Cadê, filha da puta? Cadê? Ai, caralho, tinha um cara aqui. Na Pineco... Pô, Pineco e Chatuba? Neco e Tuba? São bons nomes, vai. Kito? Pitanga, eu não li sua pergunta, peraí. Quando eu puder scrollar o chat, que é uma pergunta longa daí, né? Eu não posso ler enquanto tô jogando. Mas você me responde a minha pergunta, o que, que você prefere? Neco, Tuba ou Kito? Não, morre! Morreu. Tem mais alguém aqui? Vai! Não! Errei! Para, Pitanga, me responde, eu preciso da sua opinião, serão sem menu. Nhonho, é. Chamei de nhonho. Manual de chave, El Chavo del Ocho. Deixa eu ver o que a Pitanga perguntou pra mim. Quando você compra um jogo digital pelo Switch, pelo novo sistema de cloud dele, o jogo fica na sua conta pra sempre. Se você comprar um jogo, não precisa estar aí no console. Quê? Hã? Não tem nada a ver com o sistema de cloud isso, na verdade. O sistema de cloud, ele é o save do jogo que é salvo na nuvem. Pra você não perder seu save e seu console quebrar. Mas o jogo funciona que nem Steam, tipo, é seu. Deixa eu continuar lendo a lista de pokémons aqui. Eu nem gostei de Pineco e de Chatuba. Entei, vou chamá-lo de Entei. Eu tenho dinheiro pra comprar uma arma. Eu nem lembro qual arma, qual loja que é a loja de armas. Eu sempre entro em qualquer uma e nunca acerto a loja de armas. Primeiro deixa eu comprar uma arminha aqui. Sim. A minha menininha, agora que dá pra vocês verem, tipo, a minha menininha só tá com o cabelo preso. Chatuba e o irmão dele de mesquita, entendi. Qual arma que a gente compra, hein? Tem bastante arma pra eu comprar. Eu comprei esse guarda-chuva. Eu vi uma pessoa usando e eu achei ele bonitinho. É que o special dele é meio ruim. Mas eu vou comprar e vou equipar ele. Eu gosto do style desse guarda-chuva. Tipo, ele é muito guarda-chuva de vó, assim. Teco já tem a Pitanga, tem um Teco. Quer ver, ó? Então, quando você compra um jogo e não tivesse memória suficiente no Switch pra eles, instala um jogo pra instalar outro, não faz você perder ele? Não! É normal. Será que eu posso só colocar essa imagem no,
coisa? Acho que eu posso, né? Jogar só essa imagem aqui. Se liguem, né, nessas gatas. Chuvi, que porra de nome é esse? Olha estas mulheres. Olha estas mulheres. Fala sério. A Marina saiu tipo straight from Daft Punk, tá ligado? Ela podia muito fazer show com o Daft Punk e ninguém ia nem notar a diferença. Salve, Gustavo Massaral, tudo bem? Até o artwork da Pearl com retro tá legal. Mas a Marina tá muito bonitinha. Achei show de bola. E elas estão lá tocando... Peraí, esse botão aqui, né? Elas estão lá tocando música. A gente pode observar nossas waifus. É, rapaz. Que mulheres. Um steampunk e outro cyberpunk, sim. Ambas estéticas muito... Ah, olha esse solado, mano, nessa área escura aqui. Esse solado do meu tênis é muito bonito, velho. É, tá mais steampunk, mas assim, né? Steampunk é retrô, de qualquer forma. É um design retrô. Nossa, meu nariz tá ardendo, escorrendo, nada. O short dela acende, assim. O que aconteceu com as garotas do Splatoon 1? Elas aparecem na campanha. A campanha com elas. Tipo a... Eu esqueci o nome delas agora. É... Mary e... Ou Marie, não sei. Nunca pronunciei o nome dela em voz alta. E Callie. É... A... Marie, que é a de cabelo escuro, ela, tipo, é vilã na campanha porque ela foi... brainwashed pelo vilão. E aí a irmã dela tá tentando salvá-la. Então, mas elas não aparecem, tipo, aqui. Eu me pergunto se no Splatoon 3 eles vão também fazer uma nova dupla de meninas. Ou se eles vão só usar as que já tem. Porque, tipo, quando, né, eles trocaram a Maya Kelly, tipo, a galera ficou meio, uau... Eles tiveram coragem. Porque elas eram bem amadas, assim. Mas eu acho que a Marina e a Pearl foram boas trocas. Inclusive, a Marina é wife demais, velho. Eu gosto muito dela. Mas eu não sei se eles acertam, assim, três vezes. Se vocês um terceiro, eu não arriscaria, não. Eu usaria, tipo, as que já tem. Splatoon 3 pode não demorar tanto não, porque os caras confirmaram conteúdo só até o fim desse ano pro Splatoon 2. Tipo, vai provavelmente terminar, sei lá, a atualização 5.0 no final. É... Amostra as outras minas? Pera aí. Eu só vou mandar link no chat mesmo. Mas você já viu, sim, com certeza. Porra, acho uma foto bonitinha delas e, tipo, a foto tá em, sei lá, resolução 10x10. Ah, mano, vou mandar foto na resolução pequena mesmo, porque foda-se, eu não tenho tempo de achar outra. Mas dá pra você ver. São essas daqui, ó. Caralho. Ah, esse daqui fica atirando enquanto você... Oh, isso é legal. Isso é muito legal, velho. Porra. Curti essa arma, hein. Porra. Curti muito essa arma, velho. Ah, não. Eu achei que era... Tava no... O
bom é que, tipo, você... Ele serve de escudo também enquanto você tá tirando. Então, tipo... Rapaz... Ô, caralho. Alguém... Não, não adianta alguém fazer... Mandar o link. Eu vou pôr na... Não, enfim, não. Depois. Assim, acabar essa partida. Ai, caralho! De onde veio isso? Ah, ele tava atrás de mim. A Pitanga também tava com uma vontade maluca de jogar Splatoon vendo as streams e tal. Caralho! Tá, entendi porque essa arma é OP, porque eu dei 3 tiros no maluco e o maluco não morreu. Então, a arma na verdade não é nem um pouco OP. Tipo, ela é bem fraca na verdade, pra compensar a OPzice dela, que é bem bosta. Não quero uma arma fraca. Fraco já basta a minha vontade de viver. Ah não, não, sai daqui! Vai pra puta que te pariu, mano! Sai daqui, velho. Peguei. Ai! Chama o menino de Tum ou Puff. Caralho, velho. Ah, mano. Essa arma do maluco também dá um anti-kill praticamente. É, a gente vai perder essa, né? Rapaz! Eu não devia ter aberto o mapa, agora eu tô triste. É, meu. Tomamos essa. Eu como guarda-chuvinha triste. Gosto muito. Opa, subimos de nível no meu... Na minha presilha. Nice. Eu não gostei muito dessa arma, pra ser bem sincero. OP, mas com moderação. Vamos trocar. Vamos pegar... Esse sniper de bambu. Sniper de bambu me dá agonia porque eu não consigo... É... Tipo, passar pelos lugares e tal. Rolo compressor bom é esse aqui, né? É. Esse que é o bom. É o que eu gosto. A música quando você perde é legal, é. Sério, só tem nome de Pokémon ruim, né, meu? Eu tô olhando aqui a lista e só tem nome ruim. Chama ele de Giratina. Giratina é bom, hein? O Pokémon favorito? Eu não sei, eu gosto... Nossa, 3 rolos compressores nesse time. Caralho.
vai ser um estrago pro nosso lado, porque três solo compressores não vai dar certo. Cara, eu não sei, assim, eu acho que em termos puramente de design, porque você pode responder essa pergunta de várias formas, né, sendo tipo, só de, não é qual que eu gosto mais de visualmente, o que eu mais curto, né, de apego emocional, pans, peguei você, mas eu acho que design puramente o Zoroark é o meu preferido. Eu acho o design do Zoroark muito legal. Inclusive eu tenho uma pelúcia do Zoroark, foi tipo a minha primeira pelúcia assim, de Pokémon que eu peguei. Olha, eu falei que isso aqui ia dar ruim pra gente, mas até agora tá dando bem bom, viu? Fala nada não, mas... Tamo indo consideravelmente bem. Tem um cara aqui. Ah! Não! Como que você me pegou? Tem então, gosto de escolher, tipo, um jogo de Switch pra você comprar no lançamento, assim. No lançamento não, quando você pegar o seu Switch. Porque os jogos são caros. Então, sei lá, vai com calma aí, meu. Deixa eu pegar você! Obrigado. Zoro, seria ok, mas daí também eu achar que é por causa de One Piece, sendo que eu nunca assisti One Piece, então eu ia parecer um poserzinho. Ark também, caralho, né? Então, o problema é que eu tô tendo tanta dificuldade pra escolher um nome pra essa calopsita, porque ele é macho. Eu não sei escolher nome de calopsita macho. Fêmeas, eu tenho 300 nomes, mas macho eu não sei um, velho. Eu sou muito ruim com... Perdemos. Nhé. Pô, pior que eu achei que a gente tava indo bem. Taiko, eu vou chamar ele de Taiko, pode ser? Ó, mas duas partidas, eu acho que a gente upa, hein? Só que eu tenho que dar scrub na minha camiseta agora. Bom, eu vou dar scrub no final, vou só dar uma vez mesmo. Que se foda. Taiko pra Switch você compra físico, porque daí você divide comigo. É, eu passei isso em três de pokémons e não tem nada legal, não. Infelizmente, eu acho que vai ter que ser Kito no fim das contas. Censuraram a minha chatuba de mesquita? Ah, a Pitanga mandou a arte das minas no Discord. No meu Discord. Deixa eu pegar, deixa eu mandar aqui, deixa eu... aparecer aqui pra Clara, quer dizer.
O que eu ia fazer? Bom, eu vou continuar, porque não tenho nada que eu possa fazer. Ah, sim, você mandou o link do Google, né? Ué, cadê a imagem? Eu não só vi a imagem? Show. Dá pra pôr está? Não, não dá. Ô, caralho. Save image as desktop. Aí, ó, a Clara. Não sei se você tá por aí ainda, mas são essas duas aqui. A Maria Kali. São fofas mesmo. Eu gosto delas. Aí de novo a gente caiu com o nosso time. E de novo a gente caiu com o nosso time nesse mapa. O que é curioso. Ai não, não tem chão. Achei que tinha chão. Varado. Pô, será que ninguém vai matar essa pessoa? Eu que tive que chegar aqui e terminar o serviço. Uim? Uim? Joink, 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 joink. Eu vou é sair vazados aqui. Não, não deu. Eu nem me lembro que eu vou ter que pagar o negócio Switch depois, porque eu tô muito triste, assim. Sorte que vai ser só mês que vem, então eu tenho que me preocupar com isso esse mês, porque, né, a calopsita foi, tipo, legal ter achado, mas... Não, eu queria dar mais um pulo! Nossa, eu sou muito ruim nessa parte, velho. A calopsita foi legal ter achado, mas, né, custou caro, porque a calopsita é cara, e aí agora eu tô triste. Uau! Foi bonita essa, hein? Essa aí foi um MLG pro player. Triple kill! Ele está sanguinário! Caralho, como? Eu tomei uma só, velho. A gente tá perdendo, mano. Eu fui lá na base dos caras bater neles, levei 3 e o time tá falhando ainda. Aí eu não posso também carregar vocês, né? Vocês dependerem de mim pra carregar vocês, eu tenho uma manodizinha. Eu tenho uma grande manodizinha pra vocês. Mano, vai. Vou ter que. Pelo menos eu fiz um estrago aqui na base.
Game. Ô, será que ganhamos? Não, a nossa base não tá tão pintada quanto a deles. Ah! Velho! Tamo num losing streak foda, hein? Fiquei em segundo. Se a gente ganhasse, tipo, é duas partidas ganhando e a gente subia de coisa. Mas mais uma partida eu subo de nível! Só derrota hoje, clã. Infelizmente, nada que. Nada pra comemorar nesse dia. Porque eu preciso jogar até eu chegar em 500, mano. Se eu não chegar em 500, tipo, eu perco meio que todo o progresso que eu fiz hoje, saca? Então, torçam por mim. Porque, sério, a vitória dá tipo 3 vezes mais pontos do que a derrota. E teve duas vezes que a gente perdeu por muito pouco já. Isso me deixa trouxa. Pô, sabe que essa semana eu mandei altos currículos, né? Na. No meu. No, pra coisas, trampos. E eu tô tão triste porque ninguém responde. Tipo. Porque 500 pontos eu subo de ranking. Daí eu ganho mais shells quando acabar a Splatfest. Se eu tiver no ranking maior. Então eu vou jogar até fazer 500. Depois do 500 tem um ranking que vai até 1000. Mas esse eu não vou fazer, não. Esse, tipo, eu raramente faço. Se eu fosse fazer também, não ia fazer em stream, pelo amor de Deus. Mas, né, os caras, tipo, não respondem nada nos meus e-mails, tá? Eu peguei umas posições, eu mandei currículo pra umas posições até que legais, assim, de trampo, que parece fácil, pelo menos. Mas, tipo, procurando emprego nesse grupo de Facebook que eu tô procurando, percebi algumas coisas. As pessoas lá não respeitam a lei de forma alguma. É, praticamente todo anúncio pede uma pessoa de um sexo específico. Todo. E é contra a lei você, né, falar tipo, ah, eu quero só um homem ou quero uma mulher pra essa posição. Você pode, nada impede você de escolher, né, tipo, você pode querer, você só não pode falar abertamente que você quer. E tipo, todo negócio fala, né, ou sei lá, homens e mulheres, como se tipo, não fosse óbvio que não é pra homens e mulheres, mas enfim. Então tem um monte de vaga, às vezes que eu, né, eu me encaixo, mas tipo, a pessoa que é mulher. Eu falo, ah, legal. Só porque eu não tenho uma buceta, eu não sei fazer isso. É esse o ponto, né? E tem muita vaga que precisa de uma experiência pra umas coisas tão imbecil, saca? Tipo, eu realmente me pergunto se os caras conseguem achar pessoas com experiência ou se eles só colocam isso pra, tipo, assustar, sei lá. Porque coisa, tipo, sei lá, recepcionista, saca? Tipo, umas coisas bem. Uns trabalhos bem tipo. Assim, ajuda se tem experiência? Ajuda, mas não é como se uma pessoa sem experiência não pudesse fazer aquilo. E daí é meio bosta. Meio trigado com isso. Ai, qual é o bocadinho? Meu Deus do céu, quase que. Não, sai daqui. Só puta que tipo. Mas eu gosto de empregos que pedem inglês. Inglês é bem útil. Eu queria trabalhar, falando sério assim, né? Uma coisa que eu andei. Ah, velho! Pegou nela, pra parar. Que eu tava pensando, que eu tava considerando, quer dizer, era trabalhar na Heineken, porque, né? Tem a que era Skin Carol aqui, aí virou a Brasil Kirin, aí agora é a Heineken, que tem aqui em tua fábrica, né? E a Heineken nem tava perto, mano. Por que que eu morri?
E a Heineken, ela, né, é uma empresa, assim, renomadinha e tal. E ela, tipo, leva você pra fazer, né... Tipo, sei lá, o que eu conheço de gente que viajou por causa da Heineken, saca? Tipo, pelo Brasil, assim, você tem, né, e fazer coisas e tal. E imagina que eles devam pagar bem, porque é uma empresa ok. De novo! Meu Deus do céu! Mas tudo também, a posição deles, tipo, precisa de experiência ou de você tá cursando faculdade. Aí eu fico triste. Intérprete, você diz, tipo, ao vivo, assim? Porque eu já ponderei sobre, mas eu não tenho capacidade de traduzir ao vivo. Eu sou incapaz de fazer isso. Deixa eu aproveitar. Vamos dar uma pausinha de uns minutinhos pra ver se normaliza esse games. Eu vou deixar vocês na balada aqui. Eu vou buscar uma água porque a minha acabou. Aguentem aí. Eu tava falando sozinho, eu sou um bosta. Então, o que eu ia falar é que assim, o que eu tava falando aqui, tá vendo uma coisa que eu acho legal nesse design? Tá vendo essas mensagens das pessoas? Tá vendo esses neons aqui em volta? Eles colocam placas de neon com essas mensagens, ó, tá vendo? E daí, tipo, ó, essa parte aqui de trás, tá vendo? Tipo, placa pra caralho. E todas elas são mensagens de pessoas. Algumas são repetidas, tipo, essas duas aí na frente e tal. Mas são todas mensagens de players. E aí você dá esse clima mais legal pro lugar. Algumas viram bandeirinhas, tipo essa aqui. Será que a minha aparece pra alguém?
ser legal. Minha mensagem é... é... profunda. Mas então, o que vocês falaram de intérprete... Eu não sirvo pra isso, porque assim, eu não tenho... né, minha capacidade de tradução simultânea é ruim. Eu não sou bom nisso. E eu não sou... E eu também, tipo, né... Mesmo que eu fosse, se eu começasse a deslizar assim, né? Se eu me perdesse... Opa, bati no microfone. Se eu me embolasse uma vez enquanto eu tô falando... Puta, velho, ia embora. Tipo, eu ia ficar ansioso e daí eu ia perder o resto. E daí eu ia pro caralho, assim, tudo que eu tava traduzindo. Então, né? Hip Miiverse, sério. Sem Manny. A única coisa que a Nintendo acertou no Wii U, ela conseguiu matar. É muito deprimente isso. Porra, o pessoal da minha... da minha Free Company, né? Que é tipo meu clã lá no Final Fantasy XIV. Tá falando... eles estão fazendo raids, daí tipo, os caras estão, né, estão falando mal de outras pessoas num chat diferente, eu tô achando engraçado. Inclusive, saiu patch novo, né, pro Final Fantasy XIV, e tem raid nova e tal, e eu queria tanto poder participar dessas coisas com esse pessoal. Tipo, eles parecem ser tão legais, só que eles só jogam conteúdo novo, né, tipo, conteúdo mais recente. Eu sempre tô uma expansão atrasado, porque eu sou pobre, e eu também não posso jogar sempre, então, tipo, eu nunca vou ter essa experiência de jogar as coisas novas com as pessoas legais. Eu sempre tenho que, tipo, pedir, ou alguém pode vir fazer essa dungeon que ninguém faz, só pra eu poder passar? Eu não lembro se eu cheguei a comentar aqui, mas tem uma dungeon que, né, ela é bem significativa pro lore do jogo. Não! Mano, esse cara usou isso muito na hora certa, velho. Ela é bem significativa pro lore do jogo e tal, né? E ela é do primeiro... do jogo vanilla, assim, tipo, a primeira raid que teve. E ela é dividida em 5 partes e tal. E é nela que rola um boss naquele Daddy of Light do Final Fantasy XIV, que, tipo, eles fizeram lá, que saiu na Netflix e tal, aquela série japonesa. E aí, tipo, eu tava... quando eu assisti, né, tinha uma parte da série que era, tipo, o pai se unindo com o filho pra eles passarem um boss, né? E era um boss que eu nunca tinha visto, porque era dessa dungeon. E aí eu fui fazer recentemente, só que, tipo assim, ninguém mais faz essa dungeon. Porque ela é muito antiga. E eu tive que pedir pra alguém vir me ajudar do meu grupo. Daí a pessoa falou, bom, como só tem eu online, vamos fazer unsynced, né? Tipo, com level mais alto. Porque a dungeon, ela era pra ser, tipo, pra 8 pessoas no level 50. Só que se uma pessoa no level 70, essa pessoa pode passar essa dungeon praticamente sozinha, saca? E daí, tipo, era ela no level 70 e eu no level 60. E aí a gente passou, tipo, só nós dois. Uma dungeon de 8 pessoas. Daí, sei lá, tipo, deu um feeling tão triste, assim, quando eu cheguei no boss e falei, ah, esse é o boss da série? Só que, tipo, foi ridículo, porque só tinha 2 pessoas lutando contra o boss, então não dava ideia de uma raid, assim, saca? Tipo, de... né? E também não foi difícil, foi muito fácil. Cara, como que eu não tô acertando essa pessoa? Porque, né, obviamente, a gente tava nessa coisa... essa coisa. E aí eu fiquei triste por causa disso. Eu parei de... é que assim, eu não assino frequentemente, né? Eu assinei 2 meses recentemente por causa do... que tava tendo eventos. Ia ter 2 eventos seguidos e eu não queria perder. E aí... na verdade eu assinei tipo em julho, porque eu tava com vontade, e daí em junho, em agosto, quer dizer, eu assinei de novo por causa dos eventos, né? E aí eu participei deles e tal, e agora eu provavelmente só devo assinar em outubro, quando tem Halloween. Porque, né, o evento de Halloween sempre dá umas roupas legais. Só que eu queria também comprar a expansão pra poder jogar o conteúdo, né? Porque não é só assinar, eu tenho que
ter expansão também. E meu PC tá meio peidando, né, pra rodar o Final Fantasy. Ele roda feião e tal. Eu queria jogar expansão num gráfico bonito, assim. Daí eu fico pro Trolls. Tá vendo como a vitória deu muito mais, mano? Deu 63 bagulhos, velho. Se a gente tipo, jogasse. Se a gente ganhasse mais 3 vezes, a gente terminava. Pode usar o quadro de anúncios para fazer recomendações? Pode. Ah, dependendo do tipo de recomendação, né? Se é alguma coisa relevante assim e tal, eu acho que. Até. Você pode até postar no chat normal se quiser, mas você que sabe. Caímos contra outra. Nossa, tem um cara chamado Daddy Papa. Bom nome, gostei. Eu também acho da hora reunir os amigos pra fazer raid em MMO. A pena que o MMO que eu gosto é pago. E aí eu não tenho amigos que joguem ele. Sério? Eu nunca consegui fazer uma raid assim com amigos. Ah não, não fala que você tava ficar. Ah, ok. Com amigos e tal, porque. O único MMO que eu joguei o suficiente pra ter raids, né, e coisas do gênero, foi o Final Fantasy. E aí eu vi Gludroso. Papa. É, vou chamar ele de Papa. É, no fim eu acho que a gente pode, né. Oficializar a Kito, então. De qualquer forma, Kito indiretamente é canon, porque... Papito. É, ele é o Supla. Porque ele também... Uma curiosidade... Não! Não! Você! Você não vai! Você! Ok, eu matei. É, uma curiosidade... Uma coisa que eu achei curiosa dele é que ele tá sempre contrariando o que Calopsitas costumam fazer. Eu vacilei. Ele tá sempre com a crista dele pra baixo. E... Porque, tipo, sério, eu falei, ele é muito fofo, velho. Ele tá sempre, tipo, meio seguro, assim, sabe? A Calopsita é um bicho que sofre de ansiedade, eu acho. Porque... Quer dizer, pássaros em geral, né? Porque estão sempre com a crista pra cima e tal. Ele, mano, a crista dele é até tortinha. Porque, tipo, tá sempre virada pra baixo. E aí é engraçado, porque ele parece realmente um periquito. Tipo, se você bate o olho nele e ele tá com a crista pra baixo, ele fica parecendo um periquito, parece que ele não tem crista. Então, se as pessoas perguntarem, ah, mas por que Kito? Aí eu falo, por que eu tô no seu cu? Mentira. Ele falou que é porque ele tem uma... ele parece um periquito. Bosta. Oh, mas assim, se vocês quiserem, eu posso fazer o seguinte, eu posso, já que vocês não podem jogar Final Fantasy XIV, assim, uma ideia que me ocorreu, tá? Eu posso, vocês podem doar pra mim, eu faço live
jogando Final Fantasy. Ah, que delícia, levei 2. É, eu faço live jogando Final Fantasy, já que vocês não podem. Aí eu falo assim, ah, que pena, tal. Aí eu vou lá e mostro pra vocês, entendeu? Vocês só me dão R$50 pra eu assinar por mês e 105 pra eu comprar a expansão. Então, R$155 é o que eu preciso e eu faço live jogando a série, jogando a expansão do Storm God inteira. Ah, a gente vai ganhar. Eu espero. Tá, não tem ninguém vivo. Meu Deus do céu, Berg. Tomara que tenhamos ganhado. Eu acho que ganhamos. Yes! Foi. Fechou? Então beleza. Então firmeza. Aguardo pipocar aí, R$155 de donation. Ô, trocou os mapas! Vamos ver quais são os mapas de agora. Pior que, do jeito que a Pitanga é maluca, não duvido que ela simplesmente apareça aqui com R$150 pra jogar em Final Fantasy. É, Arowana Mall? Essa não é uma das fases novas? Eu acho que é. Huh. Quero jogar. Da thumbnail dela, pelo menos, eu não sei se eu conheço esse mapa de cabeça, assim. Esse DJ Gus é bem bom. Ainda bem que ele caiu no meu time. Ou oh, 720p. Falando em Switch, Final Fantasy 14 pro Switch ia ser incrível. Só jogando essa ideia aí. Ah, só porque eu tava com um cara bom. Pô. Colírio angelical. É, HD é incrível, né, meu? Também gosto muito quando eu posso enxergar as coisas. Nice. Oh, fiquei mó feliz que meu vídeo do Kusugeita deu, assim, comparativamente bastante views. É... dessa semana. Eu não esperava que fosse, né, ter mais atenção assim. O que é legal, porque eu sempre gosto que as pessoas vejam coisas. Pô, a gente vai lutar contra a lei, que incrível. Follow? Teve follow? Teve follower. Oi, desculpa, eu não vi. Aqui não apareceu o GIF pra mim. Ou eu não tava olhando. Quem foi? Nossa, esse Neon, velho. Eu adoro essa cor. Ah, esse mall é o do Splatoon 1. Caralho, que legal esse mapa de noite. Deixa eu ver quem foi que coisou. A gente tá com 99 followers, velho. Incrível. Seja lá quem for, obrigado por me dar follow, velho. Ai, eu vou morrer. Carniceiro _ O. Muitíssimo obrigado pelo follow. Mais um followers, a gente atinge 100 followers. E quando eu chegar em 100 followers, eu não vou fazer nada. Eu vou só comemorar muito.
Com 100 followers eu assino Final Fantasy, etc. Deixa eu ver se eu consigo repassar o GIF. Agora sim! Como que não mata? Por que que na minha vez eu tô, tipo, olhando pro bagulho e eu morro? Aí os caras do outro time estão do meu lado e... eu morri. Obrigado, carniceiro. Eu gosto do meu GIF também. Na verdade, pensando bem, eu devia fazer alguma comemoraçãozinha, né, de 100 followers, assim. Tipo... sei lá. Algo. Eu não sei muito bem o que poderia ser, mas tipo... como? Ok, matou. O que vocês sugerem, clã? Tipo... sei lá, um... eu falo um sorteio de alguma coisa. Tipo, um presentinho pra vocês. Mas eu não sei se eu... não tem, tipo, promoção do Steam de nada no momento, né? Então eu não posso comprar nada, porque... se é full price, eu não posso pagar. Ah, como que eu vou subir aqui agora? Eu nunca vou conseguir subir isso aqui com o bolo. Eu tô preso. Caralho. É literalmente mais fácil eu morrer aqui. E os caras vindo atrás de mim, mano. Tá o time inteiro aqui. E eu pulando aqui também. Eu vou matar, desculpa. Live de 10 horas, 24 horas, 72 horas. Não, eu não consigo. Eu já pensei sobre a ideia, mas assim... primeiro que, né, se as pessoas não veem minhas lives de 2 horas... imagina uma live de, sei lá, 24, 72, tá ligado? É... Não ia rolar. Puta, a gente perdeu, não perdeu? Perdemos, né? É. A live deu pintando? Porra, se eu tivesse as coisas pra pintar... fazer live lá da casa da minha avó. Ah, tem coisa de pintura. Muro. É... então, eu não sei se rolar a promoção... bom, vai ter promoção de Halloween agora em outubro, né? Mas ainda falta um mês pra ela. Talvez eu faça uma comemoração atrasada. Porque eu acho que a gente chega sem followers... antes do final de setembro e tal. Tipo, geralmente, por mais que as pessoas não apareçam constantemente nas streams, geralmente followers acabam chegando aqui e ali. Ah, sortear Nintendo Switch. Tá. Eu vou pensar no seu caso. Mas assim, boa sugestão. Você devia trabalhar com marketing. Cara, eu vou ter que dar uma coisada no meu nariz. 2P. Porra, não achou ainda? Carai!
Ah, agora foi. Vamos lá, hein, time. Se a gente ganhar essa daí, acabou. Não precisamos mais jogar hoje. Quer dizer, mesmo que a gente ganhe, eu acho que eu vou no mínimo jogar até upar de novo a minha camiseta. Porque ela ainda tá ganhando XP, mesmo já tendo os 4 slots cheios. Então, eu não sei exatamente o que vai acontecer quando eu encher de XP de novo. Então, eu tô curioso pra descobrir. E falta, sei lá, mais umas 2 ou 3 partidas no máximo pra ela encher o slot. Vai, vai! Não, não! Não! That's fucking bullshit! Ah, velho, meu rolo encostou nesse maluco. Cadê essa pessoa? Ai, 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 ai. Nossa, rapaz, o meu joelho deu tipo um... Mano, eu tava de boaça com o meu joelho aqui, do nada ele só foi, e aí doeu, nossa, caralho. Rapaz, às vezes a idade bate assim, ela nem avisa, só bate mesmo. Uma hora você tá bem, na outra você tá parecendo um idoso com artrite no joelho. Ai. Chacabum, motherfucker. Ah lá. Eu achei que ia levar os dois. Vamos os dois. Porra, Clara, você acredita? Não, eu vou te contar um bagulho sobre ser sedentário que você vai me xingar. Mas assim, eu mereço. Estava lá eu ontem tomando banho. Aí... Foi tomando banho isso que aconteceu? Eu não tenho mais certeza da minha própria história. Acho que foi. Tomando banho... Fui fazer algum movimento na hora. E aí, tipo, eu fiz... Sabe aquela pose, tipo... Pop Team Epic, assim, das minas com a perna, tipo, meio torta, assim, meio de lado, sabe? Tipo, as minas com a mão na cintura e, né... Com as pernas meio, tipo, de ladinho, assim. Aí... Que é um alongamento, inclusive, né? Essa pose, assim, e tal. Mas, enfim, eu por alguma razão, eu tive vontade de fazer isso na hora, né? Sei lá, eu fui... Eu fui pegar alguma coisa, acho, no chão. Daí eu falei, fiz dos dois lados. E foi isso. Sim, só, tipo, né, na minha perna, pra meus músculos se mexerem. Bicho, hoje de manhã, eu fui dar aula... Minha perna queimando. Eu fui levantar assim na cadeira. Minha perna queimando. Minhas coxas, meu. Parecia que eu tinha corrido uma maratona ontem, velho. Eu falei, nossa. Isso aí é ruim. Porque, tipo, é um bagulho assim, mano. Que você faz... É meio que agachar, saca? Tipo, é quase um movimento de agachar. Você... É um negócio que você faz totalmente no dia a dia. E... Rapaz... Eu... Foi um pouco medonho. Não vou mentir, não. Vamos voltar com essas arminhas aqui. Eu gosto dessas armas. Vamos usar elas de novo. Assim, se mexam. Usem as pernas de vocês. Não sejam que nem eu. Pior que eu tenho consulta com a minha endócrina esses dias aí. Nossa, 3 pessoas andulis, puta!
Esse time já era. Esse time vai perder, não tem como. A gente tá muito mal. E ela falou que... Ela queria fazer o meu... Que bagulho que vê a massa do seu corpo, sabe? Tipo, ele pega o seu peso, ele vê quanto que é água, quanto que é músculo, quanto que é gordura. E tipo, faz um mês assim que eu não me mexo, saca? Então ela vai me pegar na pior hora possível pra fazer isso. Semana que vem, vai rolar. Vamos ver como mal eu tô. Acontece esse negócio com você, você só pensa que merda e continua não fazer nada. Ah! Assim, né, Clara? Esse meu jeito de viver. Muita gente já foi igual. E muitos morreram de infarto aos 30 anos. A minha vida é fazer meu corpo passar mal. Panana! Esqueci o resto da letra em português, desculpa. Pelo mundo viajarei, tentando encontrar um jeito fácil de fazer meu corpo se matar. Sedentarismo, temos que sentar, eu sei. Sentado eu ficarei, sedentarismo. Vamos todos sentar e nunca levantar. Sedentarismo, temos que sentar, eu sei. Sentado eu ficarei. Vai ser grande a comoção no meu velório. Temos que sentar, sedentários. Isso foi 100% improv do meu coração. Espero que vocês tenham gostado. Alguém clipe essa música, por favor. Sério, sem meme, eu quero um clipe disso na minha mesa pra amanhã. E essa partida, assim, tem que fazer meme mesmo, porque essa partida tá, ó, tá memes. Caralho, eu tô cotoco. A partida tá memes e eu tô cotoco. Ah, tá, o cara tava usando especial. Obrigado pelo clipe, Guilherme. Eu vou fazer uso dele depois. Vai ser meu novo trailer de stream. Nossa, triple kill. Uau. Levei quase o time inteiro. Agora que o Guilherme falou que tem que sair de casa, como vocês têm que sair de casa agora? Nossa, a gente não tá perdendo tanto. Olha. Olha, meu. Tamo sobrevivendo. Tá, agora é hora de avançar, hein. É a hora. Ah, o cara já tá avançando, louco. Ah, você tem que... Você precisa sair de casa, não, você tem que sair de casa, entendi. Ganhamos! Fala que ganhamos, pelo amor de Deus. Yes! Acho que foi... Nossa, o time adversário teve 11 e 13 kills nas duas pessoas tops. Incrível. Yes, Modern Champion. Puta, 7.400 e 7.500. Vamos ter que jogar mais uma pra ver o que acontece com a minha camiseta. Tá, vamos mais uma então. E aí chega. Aí o resultado do Splatfest sai amanhã de manhã, na verdade. Dá pra fazer exercício sem sair de casa com o YouTube? É, dá.
Mas não significa que eu me motive. Porque se eu for fazer exercício em casa, eu vou fazer assistindo alguma coisa que eu gosto no YouTube, não vendo o exercício no YouTube, entendeu? Mas você comprar, sei lá, uma esteira, uma bicicleta ergonômica e fazer enquanto eu assisto algo. Oi, Michele Cardoso, seja bem-vinda. Aliás, eu não sei se vocês repararam ali no canto embaixo que tava passando uma mensagem com o nome das pessoas e falando que elas venceram uma batalha vezes 100 pro time e tal. Eu gosto desse conceito que eles introduziram na Splatfest, né, nesse novo update, que é você poder jogar alguma partida, às vezes, pode ser que tipo valha 100 pontos. 100 vezes o número de pontos normal. Então eu acho que eles fizeram isso meio pra counterar aquelas. O fato de que o time popular, o time que ganhava por popularidade, tava sempre perdendo no, no, nas partidas, saca? Porque. Por ser mais popular tinha mais noobs. Aí eu acho que eles randomizando um pouco, vai ter menos incidência disso, assim. Seu nome apareceu ali hoje? Sério? Você jogou uma dessas? Tipo, tem alguma firula assim? Ele fala alguma coisa em especial? Ou tipo, só no final da partida que você descobre? Qual é que é? Eu não cheguei a pegar uma dessa hoje. Você de cara pena pra tomar um sorvete e pegar umas minas, esse tipo de coisa. Então, eu tava saindo de casa, eu tava na vibe de sair de casa assim um tempo atrás, né? Ir na praça, dar uma volta, pá. Só que com as recaídas de, né, de depressão que eu tive recentemente. Eu andei meio desmotivado, assim, de sair de casa. Daí eu não fui mais. Ah, você ganhou uma vezes 10. Olha só. É, tem essas vezes 10 vezes 100. Então, eu acho que eles estão tentando fazer isso justamente pra, tipo. Não é, assim, não é tão justo, porque a sua. Não, o. É meio que decidindo aleatoriamente quem que ganha, né? Porque, tipo, ah, essa partida vale X. E daí, tipo, se o time venceu uma partida que vale mais, é como se, né, tivesse vencido 10, assim. Mas é pra equilibrar um pouco mais os resultados, porque realmente tava bem desequilibrado. Só que em casos como esse, tipo, retrô e moderno, eu não faço ideia de qual que é. De qual que vai ser o mais votado. Os outros geralmente dá pra você dizer qual que, tipo, você consegue, né, imaginar. Qual que é o pouco mais popular? Não, uma bomba. Ah, velho, sério, vai pra puta que pariu esses caras. Os caras estão na nossa base. Que merda. Nossa. Deixa eu ver se consigo dar uma flanqueada. Eu achei que eu ia conseguir alcançar. Na Splatfest só tem esse modo de jogo, sim. No jogo normal você tem outros modos competitivos só. Tipo, esse jogo é meio que o Team Deathmatch, assim, do Splatoon, né? Tipo, é o modo que você entra pra jogar quando você não quer pensar. E os outros modos de jogo você só tem no competitivo, que eles te dão um rank baseado e tal. Eu gosto dos outros modos, mas eu não gosto do fato de serem competitivos, porque os caras às vezes ficam meio, tipo, sei lá. Não funciona muito bem assim o time, às vezes, saca? E aí eu acho meio paia, assim, meio caído. Mas tem qualquer hora eu vou tentar fazer, quando eu assinar o Splatoon de novo, eu vou tentar fazer uma live do competitivo com esses modos diferentes. Porque eu acho que eu nunca cheguei a streamar o competitivo, eu só streamei esse modo, que é tipo de quem pinta mais. Assim, eu acho o mais legal, de qualquer forma. Os caras são meio tryhard, ou não são tryhard enough, saca? Aí. Nunca tem muito um meio, assim, no negócio. Enfim. Nós perdemos, mas quem ganha é você, telespectador. Nosso time deles todos estão usando a mesma arma. Do mesmo jeito que o nosso. Pelo menos o jogo equilibrou nesse ponto. O que a gente ganhou? Ah, e a gente ganhou. Ah, então não precisa ficar dando scrub. Eu posso só continuar jogando e ganhando coisa. Legal, legal. Gostei. Bom saber.
Nossa, teve só 1h40 de live. Eu achei que tinha tido mais. Hoje dá pra gente fazer live de 24 horas, já que final de semana, domingão. A gente vai até 3 da manhã hoje. O que vocês acham? Level 20! I'm not worthy! Verdade, eu tenho level 20. Deixa eu scrub. Make it clean. Scrub-a-dub-dub. Bora. A última vez que eu falei que ia fazer uma live longa foi de God of War e eu fiz. Vocês não duvidem de mim. A gente vara essa noite fazendo stream, hein? Qual que é a loja de armas essa aqui? Ah, acertei. Liberou armas novas, mas são todas caras. Eu quero esse rolo novo. Ah, aquele bicho é muito feio mesmo. Ah, eu quero bastante esse rolo. Eu gosto de rolos. É caro, velho. Porra, 24 mil. Posso testar ele? Ah, eu posso. Não preciso nem ter dinheiro pra comprar. Vamos ver qual é que é desse rolo aí. Se ele vai ser bom mesmo. Ele é largo. Ele é meio pesado, eu acho. Tipo, ele parece um pouco mais lento. Mas ele é bem largo, a região dele. Caralho. Ah, ele demora pra cair. Porque ele é pesado. Entendi. Legal, eu quero comprar ele depois. Como que eu saio daqui mesmo? Ah, done. Pô, pior que eu gostaria de streamar mais, mas eu não sei o que a gente pode streamar. Tipo... Não, deixa eu voltar. Tem alguma coisa que eu preciso fazer aqui ainda na Splatfest? Não, né? Já tenho meu champion. Tá, é isso. Splatoon por hoje é isso. Esse ult é legal, eu também gosto dele. Poucas armas tem ele, na verdade. Quem que tá online? Tengu que tá online? É o Tengu! O Tengu tá jogando Capcom Beat'em Up Bundle. Será que ele tá streamando? Continuando no Splatoon? Bom, posso continuar no Splatoon também. Não, o Tengu não tá streamando. Mario, é verdade, a gente pode jogar jogo de NES, né? Vamos zerar Mario normal? O primeirão? Pegando os teleportes e tudo? Vamos terminar o jogo. Eu gosto do design desse Ganon. Eu gosto do design desse jogo, na verdade. Vou jogar mais esse Climbers também. Vamos jogar Donkey Kong. Eu não lembrava desse jogo ser tão rápido assim. Esses barris. Ah, ok. Vai, Mario. Não, eu tava lá em cima já. Caralho. Pô, dois seguidos é meio bosta, hein?
Eu consigo subir aqui? Não, né? Não! Também não posso sair. Mas acabou game over? Game over. Legal. Porra, falando em barulhinho andando, a gente pode jogar sabe o quê? LSD. LSD, velho. Só que vocês não vão dormir de noite. Não! Eu dei um olé muito grande nesse barril. Que é isso? Esse barril maluco, velho. Vai, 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 vai. Chegamos na Pauline. Yes! LSD é aquele jogo de drogas. De apologia às drogas. Eu gosto como todas as drogas são vape. Porque é canon, todas as drogas são vape. E o que eu faço com esse guarda-chuva? Eu tô andando de queda! Que jogo incrível! Goat 1984. Demais. Ah, sim, não, assim, é que quando vocês forem dormir, vocês podem acabar ficando com medinho, mas... Caralho! A física... Tá, eu tô esperando física de um jogo de 1984. Eu sou retardado mesmo. Como eu posso fazer isso? Eu não preciso ir lá em cima buscar o bagulho. Consegui. Ó, véi. Tô indo bem no Donkey Kong. Pena que tem pouca vida, né, mano? Tipo, eu tô com zero vida. Se der game over, eu volto desde o começo. Oh, esse negócio é do... Ah, esse negócio é desse jogo. Posso subir? Posso. Eu não sabia que esse martelo era desse jogo. Não, sai daí, fogo! Filha da puta! Mano! Eu pulei no martelo, como assim? Ah, velho. Não, eu tô indo bem que eu passei, tipo... Quer dizer que eu passei de uma fase, saca? O que é mais do que eu poderia desejar quando eu tava pensando sobre isso. É, pensando em jogar esse jogo. Que mais que a gente tem... Que a gente pode jogar aqui? Nossa, tem realmente lixo. Mario Bros, né? A gente não jogou. Acho que eu sabia desse martelo, eu só não, né, não lembrava, assim, de cabeça. Esse jogo, velho, ele é tão legal, multiplayer. Sério, eu queria muito conhecer alguém com Switch pra jogar esse jogo multiplayer. Eu lembro que uma vez, uma prima minha, a gente jogou, e a gente ficava, né, batendo pole, tipo, e aí virou meio que uma piada entre a gente, assim, tipo, né, que a gente ficava... O que eu tenho que fazer? Tipo, que a gente ficava, ah, bate no Paul e tal. Porque o Paul, né, ele leva essas, ele dropa esses bichos aí. E derruba os bichos, quer dizer, você pode matar eles. Tipo assim. Não, assim volta. Quer dizer, né. Eu quero dinheiro! Me dá o dinheiro. Eu não lembro qual que é o objetivo desse jogo, pra ser bem sincero. Tipo, eu tenho que só ficar aqui? É isso? Titan Phoenix, eu tenho um Switch. Que bom, cara. Fico feliz. Você fez uma boa escolha na vida. Você quer jogar comigo? Eu morri pulando uma tartaruga. Realmente não se fazem mais Marios como hoje em dia, né? Quer dizer, não se fazia nessa época. Ah. Eu realmente não lembro qual que é o objetivo desse jogo, pra ser bem sincero.
Será que é tipo sobreviver o quanto mais tempo eu conseguir? Ah, eu bati. Ou tem que matar essa tartaruga? Não! Ah, era matar ela. Oh. Ah, acho que agora acabou meus pool. Oh, caralho. Ah, merda! Elas batendo e voltando. Assim, não vou mentir não. Esse Mario Bros. Original, ele é legalzinho. Eu acho um jogo simpático. Não, deixa eu bater em você. Não! Também a colisão dele não é das melhores, né? Como a gente pode perceber. É... Balloon Fight. Eu nunca joguei Balloon Fight. Outro jogo, tipo Ice Climbers, que ninguém jogou. Pega todo mundo água. Não começa ainda o jogo. Ah, eu tenho que bater a... Entendi. Eu tenho que... O que eu tenho que fazer? O que eu tenho que fazer? Ah, eu tenho que pipocar os balões deles e não deixar eles batendo no meu, provavelmente. Ai! Oh, ele dá choque. Oh, oh! Ah, eu tenho que bater duas vezes neles. Oh, caralho, esse jogo é genuinamente legal. Não! Caralho, que joguinho simpático, mano. Eu nunca tinha jogado Balloon Fight. Caralho, ele leva os dois na mesma hora. Oh, OP isso aí, hein? Não curti, não. Yes! Puta merda, velho. Esse vai ser difícil. Ah, os bicos deles estouram mesmo, meus balões. Mano, que jogo escroto, né? Tipo, você tá matando as pessoas, em termos de lore, eu digo. Você tá fazendo as pessoas caírem pra sua morte. Porra, mas que joguinho simpático. Genuinamente gostei. O que é Balloon Trip? Oh. Ui, caralho! Entendi. Quantos outros jogos eu tenho pra Switch Tina Splatoon? Bom, eu tenho Mario Odyssey. Nossa, é difícil controlar esse bicho. Eu tenho Mario Odyssey. E digital eu tenho Xenoblade e Flame the Flood. E o resto é só demos ou, sei lá, jogo free. Nossa, nunca mais abri Pokémon Quest. Level 2, isso vai ser difícil. Claro, 1984, as coisas não funcionavam do jeito que funciona hoje em dia, saca? Você não entende. Você não entende, mano. Jogar Xenoblade? Puta, eu nem lembro onde que eu tava no Xenoblade. Eu nem lembro o que eu tava fazendo. Não lembro se eu tava na história ou não. Eu nem lembro, sinceramente. Mas eu acho que a gente vai jogar LSD, então, já que é pra gente... Já que é pra gente varar a noite, eu vou fazer o seguinte. Eu vou jogar um LSD. Pô, Pitanga, você vai embora? Você não vai ficar pros LSD? Tá bom, até mais. Eu tirei o... Ó o barulhinho. Opa.